Boa noite, graça e paz do Senhor Jesus Cristo. É um prazer enorme estar aqui na presença de todos os meus amigos, primeiramente do Espírito Santo de Deus. Amém? Já se fazia presença nesse lugar, que já estava aqui comigo. A gente já estava em reflexão, levando aos céus o nosso pensamento, a nossa oração e os nossos agradecimentos, né? Então, galera, vamos interagindo aí, conversando uns com os outros, fazendo amizade. Hoje gostaria de refletir um pouco com vocês sobre umas coisas que vem acontecendo, você tá entendendo? Que a gente tem que estar sempre atenciosamente, muitas vezes, há um pedido de socorro, um sorriso, um gesto, um choro, para chamar a nossa atenção. Tudo isso são, às vezes, pedidos de socorro. A pessoa não sabe como falar. Um amigo talvez está próximo de você, tá? E assim por diante. A pessoa quer conversar, ela quer falar, quer se aproximar. E muitas vezes nós nos distanciamos. Procuramos manter distante. E isso vem... Eu venho observando, venho notando, assim, em várias pessoas. Várias pessoas. Existem aquelas também que não fazem parte, né? Literalmente não fazem parte do nosso círculo, do nosso meio social, do nosso mundo que nós vivemos aqui. Não. Ela vive aqui, mas ela não faz parte. Essa pessoa só vai lembrar de você quando ela se sentir assim: eu hoje preciso de falar com fulano. Ela vai lembrar de você. Ela nunca vai lembrar de você assim: ah, fulano hoje precisa da minha presença. Eu vou lá. Eu vou ver como é que está, se está tudo bem. Eu vou deixar uma palavra amiga. Eu vou deixar um oi, um talvez, assim, que essa palavra não existe, né? Um talvez, eu vou aí. E aquela pessoa já vai se sentir de esperança, aquela pessoa já vai levantar da cama, ela já vai se sentir mais disposta, sabe? Sabendo assim, ó, fulano vai passar. Aí fulano lembrou de mim, vai esquecer talvez, rapidinho. Mas já vai ter aquela injeção de ânimo na vida dela. Porque você deu o primeiro passo, você falou, você procurou, você incentivou ela a se lembrar que ela está viva, que ela está fazendo parte do seu meio social, que ela não é excluída. Nós não vamos excluir ninguém do nosso meio social. Muitas vezes nós excluímos, sim. Nós excluímos aqui pelo meio, bloqueamos, retiramos pessoas que a gente acha que não está sendo, que não está sendo bom, né? Aquela pessoa ali que fica, às vezes, que te incomoda na hora que você está trabalhando ou que você está fazendo algo assim, que ela não entende que não é por ser ela ou por ser outra, por seja lá quem for, que venha ter que estar te chamando toda hora, ter que estar falando toda hora, fulano. Isso aí nós já passamos da idade, isso aí... Eu sei, me lembro muito bem, que até os 6, 7 anos de idade. Que as crianças hoje, até os 8 anos de idade, já estão chegando, já estão se virando sozinhos. Então, a gente não pode ficar... A não ser que a pessoa esteja debilitada. Ela vai depender de você. Ela vai depender da sua presença, da sua palavra, o dia todo. Você pode pegar, você pode chamar, você pode falar com aquela pessoa qualquer hora. A não ser que ela esteja dormindo. Mas você vai lá, você vai... Fulano,
Você está bem? Como é que está? Bom dia! Como é que você está? Mas existem pessoas que não sabem usar esses termos. Existem pessoas que não te dão um bom dia, que não te dão uma boa noite, que não te dão uma boa tarde. Não. Então você, automaticamente, você vai falando, vai falando, vai falando, mas chega ao ponto que você vai excluindo, assim. Que eu digo, não é excluindo as pessoas. Você vai excluindo aquele contato seu ali, ó. Não dá pra ficar aqui comigo. Na minha lista, eu não posso ter esse contato. Às vezes está ocupando um lugar importante. Você tem uma lista grande, né? Aí você vai lá e coloca a pessoa naquele dentro dos seus contatos. E não é um contato. É apenas mais um número, é apenas mais uma pessoa que vai te trazer problemas e dores de cabeça amanhã ou depois. Então devemos procurar vermos essas coisas agora, antes. Mas tem gente que não entende. Não entende. Não. Mas não tem problema. Sabe por quê? Essas pessoas entendem quando precisa de você. Quando a situação está bem alarmante mesmo, elas entendem. É na hora que a gente está passando pela prova mesmo, que Deus coloca a gente ali naquela situação. Eu já me peguei em situação assim. Eu, muitas vezes assim. Te lembrar de pessoas que eu não, nem sequer falava na minha vida. Eu pensava assim, fulano agora. Eu preciso de falar com fulano agora. Então já me aconteceu isso. E acontece com todos nós. Somos humanos, somos falhos. Então o que é que nós devemos fazer? Evitar para que isso não aconteça? Nós devemos também pensar duas vezes. Será que eu vou lá, vou procurar aquela pessoa? Será que aquela pessoa vai estar disponível? Será que aquela pessoa não tem algo, não tem um compromisso, não tem sei lá, todo mundo hoje em dia tem alguma coisa para fazer, né? Tem um trabalho, tem uma casa, tem um filho, tem uma escola, tem uma igreja, tem alguma coisa de importante na vida para fazer. Nós estamos vivendo os dias corridos. Então nós temos que entender sempre por outro lado também, não só do nosso lado. Nós devemos de olhar aquele outro lado da pessoa também. Fulano está no trabalho. Fulano está cuidando dos filhos. Saiu do trabalho, tem que cuidar do filho, tem que levar filho em escola, fulano tem que esperar o marido tem que esperar a esposa, ele chegou do trabalho, tem que ver alguma coisa, ou é alguma coisa em casa para consertar, ou é uma construção, uma reforma, final do ano está chegando, estão fazendo uma lista já estão vendo o que precisa, o que não precisa, e essa é a nossa realidade. Essa é a nossa realidade. Precisamos de trabalhar, precisamos de nos alimentar, precisamos de colocar Deus no controle de todas as coisas, tá? Deixar Ele trabalhar, deixar Ele agir em nossas vidas e saber que Ele é quem está no controle de tudo. Aqui na Terra, nós não somos nada sem a presença dEle. Nós não optamos nada. É tudo por Deus. Tudo vem do Senhor. Quando nós aceitamos esse lado aí, as coisas mudam, mas mudam sempre para melhor, tá? Ah, mas por que que Carmélia hoje está falando assim? Ah, porque eu vou ler uma passagem aqui, de novo, no Salmos 91, porém, reflexão, eu sempre falo, é uma reflexão, você abre sua Bíblia e você vai ler lá o Salmos 91. Hoje eu vou ler mais uma reflexão aqui sobre o Salmo 91, que você vai chegar a uma conclusão comigo. Certo? E essas reflexões que eu faço aqui são diárias. Às vezes você encontra também barulho
Igual já falei, né? Hoje não, porque eu estou gravando aqui domingo. Mas amanhã, se eu não deixo no gravado, temos barulho. E como eu estou com problema também aqui... eu acho que é o mundo, né? Tá com esse problema de internet aí que tá muito fraca e... Final de ano chegando, é muita gente, é final de semana, é feriado na minha cidade, agora semana que vem, é feriado no Brasil, né? 7 de setembro e vai até aqui, que é dia do aniversário da cidade. Então é muita coisa assim, que juntam as pessoas. Então é onde, até para trabalhar com veículo assim, fica um pouco difícil. E você tem que trabalhar. É um trabalho, você tem que trabalhar, não adianta. Muitas vezes aqui, eu tenho amigos que falam, ah, mas você não foi lá, você não foi ver o meu trabalho. Poxa, mas às vezes ele esquece que eu não estava nem no meu trabalho. Já umas 3 vezes eu não estava aqui, eu tenho que estar presente. Mas foi justamente na hora que a internet me deixou na mão, eu estava, só não consegui entrar. Estava tudo rodando, não é o meu caso hoje. Agora estou gravando, tá tranquilo. Porque a gente está sempre procurando, né? Coloca uma, vê outra, vê dados móveis, vai se virando aí, vê como é que pode. Mas não para ver aí. Se você tem gente, vamos ser mais paciente, vamos ser mais compreensivo. Esse canal tem uma comunidade. Você tá aí agora? Passa lá na comunidade. Deixa um comentário. Tá? Procure ver o que acontece nesse canal através da comunidade. E procure ficar sabendo que eu estou aqui e que tudo que eu vou responder ou ver os amigos que passam aqui, eu tenho que entrar na comunidade ou eu tenho que entrar num lugar chamado YouTube Studio. Que lá dentro, eu sei todas as pessoas que me passaram aqui ou não. Mas para me responder, eu tenho que ir na minha comunidade. Por favor. É por isso que está sendo aberto para várias pessoas. E você que tem a sua ainda, que não está usando, vamos lá, porque muitas vezes eu não deixo comentário porque você não tem uma comunidade. E às vezes pelo YouTube Studio, às vezes, nem sempre, né? Dá para responder todos. Dá para responder, mas não dá para a pessoa visualizar bem. Que lá na comunidade os outros também vão ver que você esteve aqui, que você está aqui, que você faz parte dessa família, que você representa esse canal, que você representa o chat, que você está representando essa oração todos os dias, você está aqui comigo. Você está na presença do Espírito Santo de Deus, não só aqui, mas lá no seu canal, no outro amigo, na outra, aonde você for, passa naquela comunidade. Deixa lá o seu positivo, comente, tá? E pode aguardar que você vai estar recebendo também um retorno, uma visita. Alguém vai estar indo lá te ver também. Porque se não for dessa forma, nós não temos condições nenhuma de fazer, né, com que chegamos a todos que vêm até nós, tá bom? Eu sei que muitos não têm, calma aí. Eu sei que muitos... Ah, Carmela, eu não tenho. Eu sei que você, se você não tem, você comece a visitar aqueles que têm, que a sua vai abrir. Ok? Não deixe de ir, não. Gente, vamos esperar dar mais uns minutinhos ali, né? Vamos interagindo, vamos fazendo amizade aí. Vai deixando seu oi, seu gostei. Eu sei que muitos vêm aqui que gostam de ouvir a palavra do Senhor. E eu também. E que todos saem daqui depois, vão para os seus trabalhos, vão fazer as suas orações, né? E eu agradeço a todos que passaram aqui ontem, tá? Não esqueci de ninguém, não. Eu fui dormir já... pela manhã, gente. Porque eu respondi bastante pessoas, eu vi bastante trabalhinhos. E pela manhã já, madrugada já, que eu fui dormir. E mesmo assim,
Eu quero te falar que nós temos um fuso horário. Às vezes aqui, para mim, agora, eu sei que eu tenho amigos lá do outro lado, amigas, que eu aqui agora estou acordada, mas eles lá estão indo dormir ou estão acordando. Tá bom? Cada um tem seu fuso horário. Então vamos respeitar também esse lado aí, vamos procurar ver o horário de cada país. Pergunta a pessoa que você, quando vocês estão conversando, falando que hora é aí no seu país agora, que você vai estar sempre atualizado, para você não ficar muitas vezes chamando uma pessoa que está dormindo, ou conversando, ou querendo falar, e de repente a pessoa não está. Se ela não está online, é porque é o horário que ela não. Ou ela saiu, ou ela está fazendo algo, né? Ou é a hora do seu país. É o nosso fuso horário. Aqui no Brasil, agora vai dar 9 horas da manhã. Isso aqui está sendo gravado para ir para o ar às 22 horas, hein? Às 22 horas. Tá? Hoje é domingo. Domingo, às 22 horas do dia 4 de setembro, de domingo. Então, a gente tem que estar sempre vendo essas coisas aí, ó. E pretendo também, se der tempo, eu não sei como é que vai ficar o clima, porque aqui perto nós temos igreja também, aqui as pessoas não param, vocês podem ver. Aqui hoje não está tendo obra, mas está tendo obra do vizinho. Então sempre tem barulho de máquina, sempre tem barulho de alguém trabalhando. Hoje tem um pássaro ali fora cantando, que está alegrando. Então, quando não é ele, é uma turma que vem, né? Vem de vir, fica por aí cantando. E nós gostamos. É bom, tá? Eu gostaria que você sentisse à vontade, ficasse aí comigo, refletisse, deixasse sempre seu like, ativasse o sininho das notificações. Isso é muito importante para eu saber quando você entra no ar ou não, tá? Que às vezes eu não estou, mas eu estou com outra tela, né? Aí é onde eu venho a ver o seu trabalho. Você está me entendendo? Chegou a notificação, eu boto lá na outra. Estou aqui fazendo o meu, mas você está lá, eu estou. Não tira o foco nem nada. Não aqui. Aqui eu não uso. Né? Mas amanhã, segunda-feira, e eu vou falar sobre isso. Sobre a segunda-feira. Por que que muitos têm medo da segunda-feira? Você sabe, o Salmo 91 tem uma reflexão que fala sobre isso. Sobre o medo que muito tem. A preocupação. Como reagir. Às vezes você acha que já ouviu tudo, que já viu tudo. Não. Ainda não. Então, vamos lá. Vamos dar início à nossa reflexão. Vamos interagindo aqui e vamos, tá? Olha, Salmos 91 fala sobre medos. Que é onde no versículo 7 diz assim: 1.000 poderão cair ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas nada o atingirá, nada vai te atingir. 1.000 cairão a teu lado e 10.000 à tua direita. São 11.000 que cairão. Mas nada vai te atingir. Você já parou para refletir sobre isso? Pois é. Quando a segunda-feira chegar, parece que a gente se coloca de frente para um desafio impossível. Toda segunda-feira tem pessoas que pensam assim, né?
as mil responsabilidades da vida, a casa, o trabalho, as crianças, a igreja, as contas, situação do país, o futuro, e eu sinto medo. Sinto muito medo. Todos os dias, medo de não ser uma boa mãe, medo de fracassar como profissional, medo de morrer, medo de não viver. A gente sente medo. A realidade é essa, que todos nós sentimos medo. Todos, um minuto. Pronto, passou. A realidade é essa, que todos nós sentimos medo. É que às vezes a gente fecha o som que passa carro de som aí para não termos problemas, a gente fecha. A diferença é que quando um novo dia começa, eu olho para o outro tremendo desafio que é a vida. Olha que maravilha. É verdade, a vida é um tremendo desafio. E eu escolho viver. E você? Eu escolho viver. Sim. Viver com intensidade, lutar com todas as minhas forças, chorar quando eu preciso e rir escancaradamente. Quando der vontade, porque o problema não está no medo, mas está como a gente reage diante dele. Como você reage diante do medo? Encare seus medos. Encare esses desafios. Tá bom? Encare. É como você tivesse assim, que lutar todos os dias com ele. Não é porque é segunda-feira, porque você acha que é segunda-feira que vai começar, né? Não. É todos os dias. Que terça-feira, quarta, quinta, até chegar lá no sábado, domingo de novo, vai chegar todo dia novamente. Você vai ter que reagir. Você tem, ó, reage diante dele. Tem muito a ver com o que nós temos com base das nossas vidas. Sabe? Tem muita coisa a ver com o medo. O Salmo 91 nos mostra que a batalha não será fácil, serão 11 mil caídos ao nosso redor. Mas a promessa vem para aqueles que fazem do Altíssimo o seu esconderijo. Por isso eu sigo como Paulo. Eu sigo como Paulo. De todos os lados somos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não despreparados. Somos perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não destruídos. Você já parou? Já refletiu sobre isso? Nós somos abatidos, sim, mas não somos destruídos. Você pode ver lá em 2 Coríntios 4, versículo 8 e 9. 2 Coríntios 4, versículo 8 e 9. Eu só consigo isso porque a minha casa está construída sobre a rocha. E a sua? A minha casa está construída sobre a rocha. Então pode vir vento forte, pode vir o desânimo, pode vir foi. Eu continuo, eu sigo como Paulo. Eu estou aqui firme e forte. O medo eu vou reagindo desse jeito. Orando, eu vou clamando, eu vou lutando. Eu sei que perseguições vêm de tudo quanto é lá. O inimigo, ele quer nos roubar tudo isso que nós temos. Ah, mas o que é que você tem? Dinheiro, não. O que é que você tem que o inimigo quer tirar? É esse brilho, essa alegria, essa paz, essa necessidade de estar na presença de Deus, chamando o Espírito Santo todos os dias e todos os instantes em minha vida, e que Ele não me abandone. Que Ele permaneça comigo, que eu permaneça na presença.
que só Ele é santo. Só Ele é capaz de me fazer, de me dar tudo aquilo que eu necessito nessa vida. O Espírito Santo de Deus, Ele é capaz de tudo. Ele traz você que está aí do outro lado agora. Ele me traz as pessoas, as amizades. Muitas vezes a gente faz através de uma palavra de Deus. A gente conhece pessoas. Sim. A gente se torna como se fosse conhecido de muito tempo. Você sabe o que é isso? É o nosso DNA que vem de Cristo Jesus. Isso quer dizer que nós já somos irmãos há muito tempo. Nós precisamos de ser um povo unido, que todas as nações temos que nos unir. Sim, nós temos que ser unidos. Nós temos que parar com manias de perseguições que pessoas têm sobre a outra, sobre a vida da outra, sobre o trabalho da outra. Por quê? Que a outra conseguiu chegar a algum lugar e eu não. Por quê? Persistência. Seja persistente. É isso aí. A persistência te leva aonde você quiser. Eu vivo falando aqui. Eu conheço o mundo, eu saio de casa aqui sem sair do lugar, é verdade. Eu converso, eu interajo aqui com o mundo todo. Para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, eu tenho vocês aí do outro lado. Que estão sempre vendo, que estão sempre sabendo. As pessoas que passam aqui, passam na comunidade. Então é isso que nos deixa felizes, que nos faz ser diferente. Que faça com que... Muitas vezes, eu já vi aqui pessoas falam assim, mas fulano, você não sai? Sair. Como assim? É porque nós temos um estilo de vida e eles outro. Eu falo estilo, né? A maior parte dos seguidores de Cristo são aquelas pessoas que trabalham durante o dia ou à noite, mas trabalham. Então, se trabalha o dia e a noite, lógico e evidente que ela não vai ter a mesma opção que a outra. Já tem pessoas que não. Que preferem a noite para passear, vai, sei lá. Aqui a gente serve ao Senhor, a gente ora durante as madrugadas, a gente se reúne, a gente... Temos uma irmandade. Essa irmandade tem um único só objetivo. A gente fala sobre o amor de Deus, sobre o mundo atual que nós estamos vivendo, procuramos fazer dele o melhor para a nossa família, o melhor para a nossa casa, o melhor para os nossos amigos. Essa é a nossa vida. Essa é a nossa diferença. Mas não é que nós não saímos, nós saímos sim, nós encontramos. Nós vamos a lugares, talvez, que é onde o outro não vai, né? E talvez isso nos torna... As pessoas acham que sejamos diferentes. Não, nós não somos diferentes, somos todos iguais. É que tem lugar que você não se sente bem. Tem outro já que você se sente melhor, se adapta, né? Vamos dizer assim... Esse lugar parece que foi feito para mim. Você já sentiu, já se passou em um lugar assim? Eu já. Eu nunca fui ali, mas quando eu fui, nossa, que lugar gostoso. Parece que esse lugar foi feito para mim. É tudo que eu queria. Então, nós somos assim. Você também é assim. Você tem o seu jeito, o seu gosto, o seu diferencial. E esse chama também a presença de Deus. Os olhos dele estão voltados para ti também agora nesse instante. Ele está sabendo de todas as coisas. Aquilo que você faz, que você não faz. E ele te ama, ele te adora também. E ele te quer. Então, se entregue ao Senhor. Ore, clame, chame a presença dele também. Faça que ele venha te ver
com esses olhos de pai, com esses olhos de amor, trazendo perdão, trazendo esperança sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre cada um que você convive, dos seus amigos que você interage. Por onde você passar, a palavra do Senhor vai estar ali, ó, te seguindo. Porque você é um verdadeiro adorador de Cristo. Você anda assim como Paulo, assim como Davi, assim como outros. O salmista Davi aqui e outros. Aqui eu estou fazendo as reflexões aqui no Salmo 91, tá, gente? Onde fala sobre medos. No versículo 7 vai ficar destacado aí que 1.000 cairão ao seu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Eu estou falando sobre 11.000 que cairão. Tá? Mas você não será atingido. Pensa. 11.000 cairão. É 11.000. Tá? E você não será atingido. Porque o Senhor te guarda, o Senhor te protege. Tá bom? Você está vestido, você está armado. Armado, que eu digo, é com a presença do Espírito Santo de Deus. Essa é a minha arma, essa é a sua arma. É que a força, a alegria dele venha nos preencher todos os dias. Trazer paz, trazer alegria, trazer amor. Pra gente interagir, pra gente poder compartilhar aqui. Sair compartilhando o amor. A palavra do Senhor, ela é amor. Então, se arme de amor também, saia por aí compartilhando. Mas cheio de fé. Cheio de fé por dentro. Você mulher, você homem, use de toda a sua força, de todo o seu entendimento, peça a Deus que lhe dê fé. Que te dê esse instrumento que muitas vezes está faltando, é uma nada, uma coisa pequena, que você se acha incapaz, mas você não é, você é capaz, você é grande. Você tem a presença dele. Chame pelo Espírito Santo de Deus agora e saia com ele. Você sairá brilhando pelo esse mundo e você fará grandes maravilhas. E eu conto sempre com vocês aqui, continue aqui. Continue com a gente fazendo essa grande diferença aqui no mundo, tá, gente? No mundo. Não só aqui no lugar onde eu moro, aí do outro lado, aonde tiver alguém que eu amo todos vocês, assim como Cristo também me ama e que me quer, eu quero todos vocês. Vamos nos unir, vamos ficar juntos, que assim nós somos mais fortes. Ok? Mesmo que as línguas estejam repartidas, mas o nosso coração está unido. Em um só. Em um só Deus, em um só amor. Amém? Espero que você sinta-se à vontade na presença desse Deus maravilhoso que eu sirvo e que você também serve. Que eu quero deixar para você a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo permaneça em sua vida para todo sempre. Amém.